Aí pessoal, primeiro atendimento de hoje, uma Electrolux LT15F. Problema reclamado aqui pelo cliente que ela estava enchendo até transbordar, não estava reconhecendo o nível de água. Já fizemos o reparo aqui, viramos a máquina, identificamos o problema com essa mangueira aqui, ó. Tá vendo? Ela tá bem rígida, dura. Tudo aqui que acontece. Quando começa a encher a máquina de água, acaba escapando lá atrás do tanque. Com isso, quando começa a encher, não reconhece o nível. Fizemos a substituição, tá aí, ó, a máquina funcionando novamente. Vamos pro próximo.